Uma das perguntas tão difíceis para responder é que nem sempre temos tanta liberdade para responder do modo como devemos responder. É a pergunta: nós acabamos de cantar, eu me prostro diante do trono. Qual é a razão da nossa vida? Por que vivemos? Por que que Deus me criou? Por que que Deus te criou? Por que que Ele capacitou esses que estão aqui em cima, cantando, tocando, cada um com dons tão diversos? Por que que você continua vivo? Quando você começa a olhar na sua própria genealogia, durante toda a sua vida, talvez amigos bem mais jovens do que você, familiares, pessoas que passaram pela sua história, e você fica questionando: por que que você ficou? Qual é a razão por que seu coração continua pulsando? Porque Ele tem encontrado em nós ainda o projeto que Ele tem para a nossa vida. Nós fomos criados para agradar a Deus. Deus não vai ficar maior se nós o agradarmos. Ele não vai ficar menor se deixarmos de agradá-lo. Mas nós ficamos maiores. A intimidade do Senhor é para aqueles que o buscam. A nossa fé não é simplesmente um compêndio religioso. A nossa fé é o nosso relacionamento com Ele. Por que fazemos o que fazemos? Por que falamos o que falamos? Porque nós queremos agradar o Senhor. Deus, quando criou o homem, não era que Ele estava tão desocupado e Ele disse: eu vou fazer alguma coisa para me entreter. Nada disso. Deus fez o homem porque Deus quis dividir Ele conosco. Ele nos fez da sua semelhança. Nós carregamos não a aparência de Deus, nós carregamos a semelhança dEle na nossa vida. No momento quando nós o tomamos como nosso Senhor e Salvador, Ele veio morar em nós, habitar em nós, pagou o preço para termos a imagem dEle expressa na nossa vida. Daqui a alguns minutos, nós vamos voltar ao Calvário para ver o preço que Ele pagou. As suas palavras finais ali na cruz foram essas: está pago, tetelestai. O sangue dEle foi derramado, seu corpo. Mas por quê? Por quê? Por que que Ele não acabou com tudo? Por causa do propósito. Eu e você, nós fomos criados com esse propósito, para agradar o Senhor. E nós o agradamos através da nossa obediência. É tão interessante. Muitas vezes as pessoas acham que se entregar a vida ao Senhor, a vida dele vai virar um inferno. Não. É aqueles que estão vivendo o inferno interior, quando vêm para Jesus, começam a viver o céu. Eu e você fomos planejados pelo próprio Deus para podermos agradar a Ele. Uma vaca não agrada a Deus. Um cachorrinho, por mais dócil que seja, não agrada a Deus. Mas nós fomos criados. Ele quis dividir Ele conosco. Ele nos fez a imagem dEle. Com esse propósito, nós fomos criados para agradar a Deus. Em Apocalipse capítulo 4, o versículo 11. Apocalipse capítulo 4, verso 11. Nós proclamamos: eu sou o que a Bíblia diz que eu sou. E está escrito aqui em Apocalipse 4, 11, essa expressão tão gloriosa:
que enche o nosso coração nesta manhã, e os nossos olhos são abertos dizendo: Tu és digno, Senhor e Deus nosso, de receber a glória, a honra e o poder, porque todas as coisas Tu criaste. Sim, por causa da Tua vontade vieram existir e foram criadas. Tudo foi feito, tudo para agradar o Senhor. Quando voltamos um pouquinho em Hebreus capítulo 11, o versículo de número 6, Hebreus 6, 11 diz assim: De fato, sem fé é impossível agradar a Deus, porquanto é necessário que aquele que se aproxima de Deus creia que Ele existe e que se torna galardoador dos que o buscam. De fato, sem fé, sem essa compreensão, nossos olhos veem o natural, mas a palavra que está proclamando, sem fé é impossível o quê? Agradar a Deus. Nós só vamos cumprir o propósito pelo qual nós vivemos. Eu vivo para agradar a Deus. Você vive para agradar a Deus. Se você não tem essa compreensão, por que que você foi criado? Por que que seu coração continua pulsando? Por que que você continua vivo? Só essa razão, para agradar. De fato, sem fé, fé é a certeza das coisas que espero, é a convicção daquilo que eu não estou vendo agora. Por isso que a Escritura diz: porque é necessário que aquele que se aproxima de Deus creia que Ele existe e que Ele se torna galardoador daqueles que o buscam. Em Hebreus ainda, capítulo 13, versos 20 e 21. Hebreus 13, 20 e 21 diz: Ora, o Deus da paz, que tornou a trazer dentre os mortos a Jesus nosso Senhor, o grande pastor das ovelhas, pelo sangue da eterna aliança, vos aperfeiçoe em todo bem, para cumprirdes a sua vontade, operando em vós o que é agradável. Vamos falar? Agradável. Diante dele, por Jesus Cristo, a quem seja glória para todo sempre. Eu quero que sua boca fique cheia essa manhã. Sabe quando há um prato gostoso para comer, aquele cheirinho, as glândulas salivares começam a trabalhar, não é assim? A boca vai ficando cheia, porque é alguma coisa o quê? Agradável. Mas quando você vê alguma coisa que não é agradável, você tem repulsa. Mas quando lemos a Escritura, vos aperfeiçoe em todo bem, para cumprirdes a sua vontade. Qual é a vontade dele? Operando em vós o que é agradável diante dele, por Jesus Cristo, a quem seja glória para todo sempre. Tudo que nós fazemos é através de Jesus. Nós vimos aqui os irmãos cantando, adorando, eu, você. O nosso dia a dia, muitas vezes você diz: eu que consigo, eu que posso, eu que tenho, eu que sou. Nós somos o que somos só por causa dele. É ele em nós. A nossa vida não é aquilo que muitas vezes as pessoas imaginam, só doutrinas e mais doutrinas que não tem nada a ver com a vida, que não tem nada a ver com o propósito primeiro de Deus. Eu tenho preocupação em querer saber quantos quilômetros vão ter a estrada de ouro lá no céu, coisa nenhuma. Eu sei que eu vou chegar lá. Tem gente que fica cheio de tantas coisas que não tem nada. Mas aqui está a essência da vida. Em João capítulo 8, verso 29. João capítulo 8, o verso de número 29. O próprio Senhor, de uma maneira tão gloriosa, chega ao nosso coração, dizendo exatamente: aquele que me enviou está comigo, não me deixou só, porque eu faço sempre o que lhe
agrada. Não é fazer de vez em quando. Não é fazer quando é domingo. Não é vestir a roupa bonita no domingo. Use a roupa bonita na segunda, na terça, na quarta, na quinta. Tome banho todo dia. Compreende? Aqui o Senhor está dizendo. Jesus falando, aquele que me enviou está comigo. Não há um momento sequer que Ele não esteja com você. Ele disse, eu nunca te deixarei. Da parte dele, ele diz, eu nunca te deixarei, eu nunca te abandonarei. Mas você, olha lá na parábola do pródigo, o menino saiu de casa. Não foi o pai que o abandonou. Foi ele que escolheu sair. Mas o pai está sempre pronto. Ele diz, aquele que me viu está comigo. Não me deixou só. Me dá uma tristeza quando eu vejo alguém dizendo assim, ó Deus, vem estar comigo. Eu preciso sempre reconhecer que Ele está comigo. Eu não posso deixar falar assim, Senhor, eu reconheço que o Senhor está comigo. O Senhor nunca me deixou só. Naqueles momentos mais terríveis da vida, naqueles momentos de lágrimas, de conflitos, de situações, vem estar comigo? Não, eu preciso reconhecer. Nós não podemos ter uma vida dupla, uma quando eu estou dentro do contexto da igreja, dentro do GC, meu comportamento é um, fora eu sou outro. Não é isto. Aqui o Senhor está dizendo, aquele que me viu está comigo, não me deixou só, porque eu faço sempre o que Ele agrada. Fale comigo essa palavra, sempre. Sempre. Quando Ele diz para nós falarmos sim, é sim. Quando Ele diz para nós falarmos não, é não. Quando Ele diz para nós falarmos, espera um pouco mais. Nós sempre temos que tê-lo em primeiro na nossa vida. O nosso chamado é agradar o Senhor. Em João 13, o versículo 15. João 13. Jesus, Ele ensina. Eu sempre tenho falado que as pessoas ouvem com os olhos. As pessoas ouvem com os olhos. E o Senhor diz assim, João 13, 15: porque eu vos dei o exemplo, para que, como eu fiz, façais vós também. Nosso modelo é o Senhor. A nossa doutrina chama-se Jesus. A nossa compreensão é esta. Eu vos dei o exemplo. Qual o exemplo esse? De agradar o Pai. Eu vos dei o exemplo para que, como eu fiz. Mas não é fazer de vez em quando, é sempre. Satanás conseguiu incutir na cabeça das pessoas algo que disse assim, você tem que pecar porque é ser pecador. Não. Você pode passar um dia inteiro sem pecar. Você pode passar uma semana inteirinha sem pecar. Porque o Espírito Santo que está em nós, intercede por nós até com gemidos inexprimíveis. Sabe o que é isso? Aquele, o Espírito Santo está ali gemendo. Para quê? Não é para ganhar uma frota de caminhões, não. É para ter a manifestação da vida do seu Filho Jesus em nossa própria vida. O Senhor disse, eu vos dei o exemplo para que, como eu fiz, façais vós também. Fazendo o quê? Agradar o Senhor. Em Mateus capítulo 20, o verso de número 28. Mateus capítulo 20, o verso de número 28.
Jesus, Ele sempre, não existe nada que Ele tenha ocultado. Ele diz assim: tal como o Filho do Homem, que não veio para ser servido, mas para dar a sua vida em resgate de muitos. Tal qual o Filho do Homem, que não veio para ser servido, mas para dar a sua vida em resgate de muitos. Sabe, agradar a Deus significa simplesmente trazer prazer, trazer alegria diante dele. Em Jeremias capítulo 12, o versículo 10. Jeremias capítulo 12, o versículo de número 10 diz assim. Jeremias 12. Vem cá, Jeremias. O versículo 10. Muitos pastores destruíram a minha vinha e pisaram o meu quinhão. A porção que era o meu prazer tornou-se em deserto. Nós não somos chamados para criticar ninguém, porque cada um vai dar conta de si mesmo a Deus. Mas nós temos que ter sempre essa compreensão. Muitos pastores destruíram a minha vinha. Isso existe até hoje. Talvez alguns de vocês mesmos foram feridos no passado, machucados, situações que pisaram meu quinhão. Nós somos o quinhão de Deus, a herança dele, a vida dele, a porção que era o meu prazer. Cada ovelha é motivo de prazer para o Senhor. Deus olha para você, mas Ele não olha para você do modo como os religiosos pensam. Quando você tem essa compreensão, que Deus se agrada de você. Se agrada. É tão diferente quando você começa a viver isso. Porque como filho de Deus, nós queremos agradar o nosso Pai Celestial. E a nossa maior prioridade deve ser esta: de cada dia, só alegrar. Só alegrar. Trazer realmente prazer ao coração do Senhor. Agradar o Senhor é aquele ensinamento tão central, ordenado aqui na palavra de Deus. Agradar o Senhor é o caminho das bênçãos de Deus. Deus não está de um lado de lá, de um balcão, para você colocar alguma coisa, para Ele te dar alguma coisa. Não é assim. 1 Tessalonicenses capítulo 4, os dois primeiros versículos. 1 Tessalonicenses capítulo 4, versos 1 e 2, dizem assim: finalmente, irmãos, nós vos rogamos e exortamos no Senhor Jesus, que de como de nós recebestes, quanto a maneira porque deveis viver e agradar a Deus. Muitas vezes você tem uma ênfase tão grande em como você vai viver. Aí tem aquelas doutrinas assim: ah, você não pode comer carne de porco, ah, você não pode fazer isso, ah, o seu vestido tem que estar isso, e que é aquilo, aquilo outro, tantas coisas. Mas ele deixa de lado o agradar a Deus. Porque agradar a Deus não é do lado exterior. O agradar a Deus não é você ver o envelope. Agradar a Deus é você contemplar o conteúdo que está dentro do envelope. Finalmente, irmãos, nós vos rogamos e exortamos no Senhor Jesus, que de como de nós recebestes, quanto à maneira que deveis viver e agradar a Deus, e efetivamente estáis fazendo,
continues progredindo cada vez mais, porque estáis inteirados de quantas instruções vos demos da parte do Senhor. Agradar o Senhor. Agradar o Senhor não é porque, ah, se eu não agradar, Deus vai ficar menor. É nada disso. O caminho de Deus é maior. Agradar o Senhor é esse ensinamento assim, central mesmo. Olha o Salmo 149, verso 4. Salmo 149, o verso de número 4. Diz assim a palavra: porque o Senhor se agrada do seu povo, e de salvação, olha só a palavra, e de salvação adorna os humildes. Humilde não é a pessoa que vive toda cheia de caracolada, não, não, fedorenta, não. Muitas pessoas falam, fulano é tão humilde, e ele tem... Humildade é outra coisa, querido. Muitas vezes pessoas que moram num palácio são humildes, e aqueles que moram muitas vezes na favela são orgulhosos. Não é nada do lado de fora. Quando olhamos isso, porque o Senhor se agrada. O culto, nós nos reunimos para agradar a Deus. Mas muitas vezes você inverte, você quer ser. Não é isso, querido. A razão pela qual Deus nos fez. Mas quando estamos dentro da vontade dEle, aí é tão diferente. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que... E essa expressão de amar a Deus é agradar. Quando eu leio esse texto, porque o Senhor se agrada do seu povo, e de salvação adorna os humildes. Uma das coisas que os pastores de Lagoinha têm, que é tão bonita, é isso. Nós nunca olhamos de cima para baixo, sempre de baixo para cima. Sempre olhamos o outro maior do que a gente. Sempre. Sempre, porque o nosso chamado é servir. Cada um vai dar conta de si ao Senhor. Nós temos a nossa própria liberdade. Vamos entender isso. Então nós temos, porque o Senhor se agrada do seu povo. Se agrada do seu povo. É isso que traz ao nosso coração essa bênção tão grande. Em Romanos capítulo 12, os dois primeiros versículos, Romanos capítulo 12, diz assim, olha o culto: rogo-vos, pois, irmãos, pelas misericórdias de Deus, que apresenteis o vosso corpo por sacrifício vivo, santo e agradável. Que é o culto racional. E não vos conformeis com este século, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente, para que experimenteis qual seja boa e que mais? Agradável vontade de Deus. É isso, filho. Quando eu leio, aqui Paulo está falando assim, quase que de joelho, falando para mim e para você: rogo-vos, pois, irmãos, pelas misericórdias de Deus, que apresenteis o vosso corpo por sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. E não vos conformeis com este século, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente, para que experimenteis qual seja boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Quando eu vou experimentar a boa, perfeita e agradável vontade do Senhor? Quando eu reconheço que a vontade dEle é agradável.
Nós fomos criados para quê? Para agradá-lo. Mas aquele que agrada o Senhor volta para nós. Daqui a pouco nós vamos comer do pão e beber do cálice. Por que que fazemos isso? Para nós sempre lembrarmos. Sempre lembrarmos. Jesus dizia: eu faço o que agrada ao Pai. Ele trouxe esta realidade na nossa vida para caminharmos vivendo desta maneira. Romanos capítulo 8, verso 8. Romanos 8, o versículo número 8, a palavra diz: portanto, os que estão na carne não podem agradar a Deus. Você conhece as obras da carne? Eu nem vou mencionar muitas delas. Tem os frutos do Espírito. O fruto é espontâneo: amor, paz, bondade, longanimidade, temperança, tudo está ali. Mas a obra da carne é aquilo que eu faço. É aquilo que... É totalmente diferente. Quando eu leio, está aqui. Os que estão na carne não podem agradar a Deus. Ele não consegue. Ele pode agradar os homens. Os homens podem aplaudi-lo. Não passou nada. Nunca levante o seu nome. Eu respeito todo mundo, deixo tudo isso para lá. Mas eu posso falar na nossa família. Nós temos que agradar só o Senhor, gente. Entenda isso. Se alguém me chama de Pastor Márcio, tudo bem. Se me chama de Márcio, tudo bem. Se me chama de Bey, que era meu apelido, tudo bem. E se me chama você, tudo bem. Não tem problema. Nós não somos desse mundo. Fala para o seu irmão: meu irmão, nós não somos desse mundo. Você não está mais aqui, querido. É por isso que tem a ceia, para sempre você lembrar que você tem Jesus na sua vida agora. É para você não esquecer. É para você sempre lembrar que você não é mais de você. Existem as pessoas, isso agora é muito forte, aquelas pessoas que não agradam a Deus. Quais são as pessoas que não agradam a Deus? É aquelas que vivem só para elas. Romanos capítulo 15, os três primeiros versículos. Romanos capítulo 15, os três primeiros versículos diz assim: ora, nós que somos fortes, devemos suportar as debilidades dos fracos e não agradar-nos a nós mesmos. Portanto, cada um de nós agrade ao próximo no que é bom para edificação. Porque também Cristo não se agradou de si mesmo. Antes, como está escrito, as injúrias dos que te ultrajavam caíram sobre mim. Ora, nós somos fortes. Ou você que já tem tantos anos na fé. Ora, nós que somos fortes devemos suportar as debilidades dos fracos. Aquele que é fraco hoje vai ser mais forte que você amanhã. Hoje eu estava falando com um dos nossos pastores em casa, eu fico ouvindo eles pregar. Eu falo assim: olha, quando eu crescer eu quero pregar igual você. Mas, gente, eu fico pensando, de onde Deus tirou essas pessoas tão lindas, gente? Quando eu vejo esses meninos aqui subindo no púlpito, gente, e jora tanta graça, tanta unção, tanta sabedoria,
E eu falo, meu Pai, que coisa mais linda o que está acontecendo. Portanto, cada um de nós agrade ao próximo no que é bom para edificação. Agrade seu irmão no seu GC. Você não ia de mão, não leva nada, leva um pacotinho de quisuco, entende? Aquilo agrada. É tão difícil, né, no aniversário não ganhar presente nenhum. Então dê pelo menos, né, uma bala, uns chicletes. A pessoa vai lembrar, não deu para compreender. É simples a vida. Porque é tão simples. Cada um de nós agrade ao próximo no que é bom para edificação. Agora tem marido e mulher que um não agrada o outro, vive brigando. É agradar o outro, quer viver bem é agradar o outro. Beber é fazer o que o outro gosta. É agradar o outro, ser feliz é não ter egoísmo. Ser feliz é buscar fazer o outro feliz. Eu devo ter celebrado mais de 1000 casamentos. E eu sempre ensinava, olha, ninguém deve casar para ser feliz. Aí a pessoa fica... Quando me ouviu falar, ninguém deve casar para ser feliz. Aí eu falar, mas para fazer alguém feliz. Porque nós só somos felizes quando fazemos a felicidade do outro. Cada um de nós, nesse nós aqui, tá, eu estou ali também. Portanto, cada um de nós agrade ao próximo no que é bom para a edificação. Agora, isso que é tão delicado, porque também Cristo não se agradou a si mesmo. Como está escrito, as injúrias dos que te ultrajavam caíram sobre mim. Jesus tinha sentimentos. Ele chorava, ele sorria, se alegrava. Era lindo. Com 33 anos, ele morreu. Mas a vida dele era um: eu quero agradar o Pai. A motivação da vida de Jesus era essa: eu quero agradar o Pai. A vida dele foi essa, agradar o Pai. A nossa vida é agradar o nosso Pai Celestial. Mas quando nós o fazemos, agradamos o Pai. A maneira de agradar o Pai é que eu venho agradar a cada pessoa que passar pela minha vida. Muitas vezes você perde a compreensão que a cruz tem a haste vertical e a horizontal. A horizontal nos liga ao Senhor, a vertical nos liga ao nosso próximo. E aqueles que estão na carne, aqui volta um pouquinho, Romanos. Vamos começar em Gálatas de novo, Gálatas 1:10. Gálatas capítulo 1, o versículo 10, diz assim: porventura, Paulo está dizendo, porventura procuro eu agora o favor dos homens ou de Deus, ou procuro agradar a homens? Se agradasse ainda a homens, não seria servo de Cristo. Sua vida não é agradar a homens. E muitas vezes você tem dificuldade de agradar o seu próximo, trazendo para ele uma advertência, trazendo para ele, eu posso dizer assim, olha, isso que você está fazendo é errado. Quando você tem esse nível de liberdade, você agrada o outro, não é só aplaudindo, você agrada o outro também, trazendo a correção, trazendo a direção de uma maneira bem clara. Então, quando você lê o que está escrito aqui,
Porventura procuro eu agora o favor dos homens ou de Deus, ou procuro agradar a homens? Se agradasse ainda a homens, não seria o quê? Servo de Cristo. E aqueles que são carnais ainda, porque na fé, venha quando uma pessoa vem para Jesus, ela é tão novinha, a pessoa é tão nova, não sabe muitas coisas, mas ela tem aquele coração tão aberto para o Senhor. Em Romanos capítulo 8, o versículo 9. Romanos capítulo 8, o verso de número 9, proclama exatamente dizendo assim: vós porém estáis na carne, vós porém não estáis na carne, mas no Espírito, se de fato o Espírito de Deus habita em vós. E se alguém não tem o Espírito de Cristo, esse tal não é dele. Não adianta você ficar falando lá para a lagarta: lagarta, você não pode ficar andando em cima do cocô, você não pode fazer isso. E você, querida, não tem, ela não tem jeito de dar outra. Não adianta. Não adianta. Enquanto seu marido não converter, ele vai ter caso com outras mulheres. Estou falando que o seu marido é assim, tem caso. Ele vai ser sempre aquele que pisa na bola. Entende por quê? Ele não tem vida, e vice-versa também. Você não vai conseguir tirar de alguém um outro lá. Eu já fiz também mais de 1000 enterros. E ali não adiantava falar: olha, você não pode exalar mau cheiro, mas ele está em estado de putrefação. Não pode. Não adianta você falar para a pessoa: você não pode fazer isso, você não pode fazer aquilo, você não pode. Ele não tem condições de fazer, porque não tem o quê? A vida. Mas quando ele tem Jesus, ele ressuscitou, ele tem a nova vida. Olha o versículo 13, Romanos 8, 13: porque se viver de segundo a carne, caminhais para a morte. Mas se pelo Espírito mortificados os feitos do corpo, que? Certamente o que? Vivereis. Agora volto para Gálatas, capítulo 5. Gálatas, capítulo 5. Você vai ver aqui o que é que acontece. Verso 19 a 21. Diz assim: ora, as obras da carne, obra é aquilo que eu faço, eu sou para fazer. Ora, as obras da carne são conhecidas e são: prostituição, impureza, lascívia, idolatria, feitiçaria, inimizade, porfias, ciúmes, ira, discórdias, dissensões, facções, invejas, bebedices, glutonarias e coisas semelhantes a estas, a respeito dos quais vos declaro, como já outrora vos preveni, que não herdarão o reino de Deus os que tais coisas praticam. Não é porque eles praticam essas coisas que vão para o inferno. Não é porque eles praticam essas coisas, porque ele não tem poder para deixar de praticá-las. Não adianta você olhar para o limoeiro e falar assim: ô limoeiro, você tem que produzir agora laranja serra d'água. Não vai conseguir. O limoeiro só consegue produzir limões. Mas se você cortar o tronco do limoeiro, enxertar nele um ramo de laranja serra d'água, sabe o que vai produzir? Laranja serra d'água. Quando a pessoa converte, ela recebeu a vida, recebeu Jesus, seu passado acabou. Seu passado acabou, acabou. Acabou. Eu lembro, muitos anos atrás, era lá embaixo ainda, bem no primeiro banco, sentou uma moça muito bonita, linda, um cabelo tão grande. E na hora do apelo ela veio à frente e disse: eu quero essa vida, eu quero Jesus. O povo foi embora, mas aquela moça ficou. Eu me aproximei e ela diz: pastor, eu não quero voltar, eu não quero voltar para o lugar que eu vim.
era uma prostituta. Mas naquele dia, naquele mesmo dia, eu disse: não. Chamei alguém, foram lá no bordel, tiraram as coisas dela que estavam lá. No primeiro momento, eu disse, ouvindo a voz do Senhor: espera, para nós começarmos a fazer um trabalho aqui na igreja, para cuidar dessas pessoas. Era o Ministério Nova Vida. Essa foi a primeira. Hoje ela é uma pastora. Aleluia! Uma pastora cheia do Espírito Santo de Deus. Casou, tem filhos. Não adianta você falar para a pessoa, você, enquanto ela não tem a vida de Jesus nela. Enquanto ele não tem, porque o grande problema é que as pessoas ficam brigando por doutrinas, as igrejas estão cheias, mas eu fico preocupado muitas vezes, porque as pessoas não têm nem mais Bíblia, pastores sem Bíblia, não é que tem que ter Bíblia de papel igual a minha, não, eu sou das antigas que tem, hoje usa-se no celular, é a mesma coisa, o poder está na palavra, entende? É o conteúdo, é isso que chega. É isso que chega. A mensagem que nós temos é essa de nós buscarmos agradar o Senhor em tudo, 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 tudo. Por isso que o verso 24 de Gálatas 5 diz: e os que estão em Cristo Jesus crucificaram a carne com as suas paixões e concupiscências. Se vivemos no Espírito, andemos também no Espírito. Não nos deixemos possuir de vanglória, provocando uns aos outros, tendo inveja um dos outros. Aqueles que não têm fé, e fé é uma coisa tão simples. As pessoas complicam tanto, quando eu fico arrepiado eu tenho fé. Querido, você pode ficar arrepiado, não precisa ter arrepiado. Você pode estar tomando banho, não importa. Entenda isso aqui. Hebreus capítulo 11, versículo 6. Hebreus 11, o verso de número 6. Ali naquele momento tão glorioso que quando eu leio esse texto aqui, enche o nosso coração. Diz assim: sem fé, de fato sem fé, é impossível agradar a Deus. Nós estamos falando sobre agradar a Deus. Sem fé é impossível agradar a Deus, porquanto é necessário que aquele que se aproxima de Deus creia que Deus existe e que se torna galardoador dos que o buscam. Sem fé é impossível agradar a Deus. Em Hebreus 13, o verso 16. Hebreus 13, 16. Diz assim: não negligencieis igualmente a prática do bem e a mútua cooperação, pois com tais sacrifícios Deus se compraz. E essa palavra compraz aqui, Deus se agrada. Não negligencieis igualmente a prática do bem. Sabe, o crente em Jesus é aquela pessoa bondosa, caridosa, meiga, é a prática do bem. Tem gente que só tem religião, só doutrina, pessoa egoísta, pessoa chata, pessoa fofoqueira, entende? Nós não somos desse mundo mais, querido. A prática do bem, e dentro da palavra, o oposto do bem é o mal. Nós não temos mal mais. Você tem o Espírito Santo, acha que só tem o Espírito Santo quem fica arrepiado, pode ficar arrepiado, filho, eu também fico, eu choro, não tem nada, mas agora não é isto só, é seu dia a dia, sua vida,
é a manifestação da vida do Senhor. É isso que vai trazendo cada vez mais o quê? Isso que agrada ao Senhor de uma maneira tão gloriosa. Quando você lê aqui, não negligencie igualmente a prática do bem e a mútua cooperação, com tais sacrifícios Deus se agrada. O Salmo 149, versículo 4. Salmo 149, o versículo de número 4. Olha o que está escrito. Vamos conhecer o que Deus se agrada, hein? Eu moro bem pertinho do Mineirão. Aí eu vejo, quando o Atlético vai jogar de tarde, de noite, gente, de manhã já tem gente vestida, camisa. O jogo vai ser de noite, eles estão lá e fica e tal, e toca e bate tal, e tal. Então, quando é o jogo do Cruzeiro, é a mesma coisa. Meu pai era americano. Tadinho do meu pai se vivesse hoje, gente. Mas o que eu quero dizer é isso aqui para vocês. Entenda. Eu quero deixar isso assim claro para você. Aqueles, olha o que está escrito, Salmo 149, o verso 4. Porque o Senhor se agrada do seu povo e de salvação adorna os humildes. O Senhor se agrada do seu povo. Ele olha para você. O diabo tenta te derrubar, você não cai. O diabo te tenta e você diz não, sai fora. O Senhor se agrada. O Senhor se agrada vendo você. Como o Senhor se agrada quando você entrega seu dízimo ao Senhor? Falando disso, daqui a pouco nós vamos recolher. Nós temos que pagar um transmissor. Compramos um transmissor. Nossa rádio, a potência dela era pequena. Agora temos que comprar esse transmissor. Custa 187 mil reais esse transmissor. Eu quero ver a disputa entre vocês, porque todos querem um só pagar. Eu sei que tem irmãos que 187 mil para ele é como se fosse 10 centavos para alguém. Ninguém falou amém. Sabe que você pode um dia entregar 187 mil de oferta? Eu fui numa igreja que um único irmão, um só lá nos Estados Unidos, um só, construiu o templo, custou 19 milhões e meio de dólares. Aí você pergunta, por que que tem homens tão ricos assim? Porque agradam a Deus. Se você não é fiel no pouco, se você não é nem dizimista, porque o dízimo é assim, ninguém fica sem dar o dízimo. Ou você entrega o dízimo na casa do Senhor e tem a bênção, ou senão o devorador come o seu dízimo e come muito mais do que isso. Mas as suas ofertas. Só para esse transmissor agora custa 187 mil. Está lá, a antena está lá. Tem que colocar o transmissor lá. Mas muitas vezes é aquela moedinha da viúva que coloca ali. E o Senhor falou, olha, ela deu mais do que aquele outro. Ela deu muito mais do que o outro. Porque Deus não mede, não é quanto damos, é quanto sobra. Aleluia. Você fica aí querendo. Sabe o que eu tenho, quero deixar de herança para os meus filhos? Meu nome. Para eles nunca envergonharem do pai que tiver. Deixei para eles estudo. Todos eles formaram. E deixei uma fé. Ah, vou deixar uma casa para meu filho.
deixa seu filho virar homem, ele vai virar gente. Aí você fica aí, morre. Sua mulher nova casa com outro para desfrutar o que você podia ter feito em vida. Quanta besteira as pessoas fazem. E muitas vezes dizem que até que é crente. Sabe, querido, entenda isso, filho. Agrade ao Senhor. Onde Deus colocou isso no meu coração. Porque o Senhor se agrada do seu povo. E de salvação. Ele adora os humildes. Humilde é aquele que está pronto. Humilde não é aquele que, eu tenho prazer na minha humildade. Isso aí é confusão. Não existe isso. Quando você guarda no seu coração aqueles que são totalmente rendidos ao Senhor, dizendo: Senhor, é isto que eu quero agradar o Senhor. Em Hebreus, vamos lá para ele, porque eu quero que vocês fiquem em pé. Os diáconos vão se aproximar e vão entregar daqui a pouquinho para vocês os elementos da ceia. Todos os diáconos tomem seus, já comecem a distribuir. Hebreus capítulo 13, verso 20 e 21. Hebreus 13, verso 20 e 21 diz: Ora, o Deus da paz, que tornou a trazer dentre os mortos a Jesus, nosso Senhor, o grande pastor das ovelhas, pelo sangue da eterna aliança, vos aperfeiçoe em todo bem, para cumprirdes a sua vontade, operando em vós o que é o quê? Agradável. Operando em vós o que é? Agradável. Diante de quem? Diante de quem? Dele. Diante dele, dele, por Jesus Cristo, a quem seja glória para todo sempre. Amém. É agradar o Senhor assim. Nós louvamos o Senhor. Sabe, quando você agrada o Senhor, olhe para os seus pés. Sabe o que vai acontecer debaixo dos seus pés? Olha o que está escrito em Provérbios 16, verso 7. Provérbios 16, o versículo de número 7 diz assim: Sendo o caminho dos homens agradável ao Senhor, este reconcilia com eles os seus, o quê? Inimigos. Sendo o caminho dos homens agradável ao Senhor, este reconcilia com ele os seus inimigos. Quando você agrada ao Senhor, as suas orações são o quê? Respondidas. Nem uma oração sem resposta. Vamos ler de novo. 1 João capítulo 3, versos 21 e 22. 1 João capítulo 3, versos 21 e 22 dizem assim: Amados, se o coração não nos acusar, temos confiança diante de Deus, e aquilo que pedimos dele recebemos, porque guardamos os seus mandamentos e fazemos diante dele o que ele é, o quê? Agradável. E fazemos diante dele o que ele é? Agradável. Volte um pouquinho. Apocalipse 3, 5. Apocalipse 3, 5. Seu nome é eterno. O vencedor será assim vestido de vestiduras brancas, e de modo nenhum apagarei o seu nome do livro da vida. Pelo contrário, confessarei seu nome diante de meu Pai e diante dos anjos. Eclesiastes capítulo 5, verso 4. Eclesiastes capítulo 5, verso 4.
quando a Deus fizeres algum voto, não tardes em cumpri-lo, porque não se agrada de tolos. Cumpre o voto que fazes. Quando a Deus fizeres alguns votos, fizeres algum voto, não tardes em cumpri-lo, porque Deus não se agrada. Você não é obrigado a fazer um voto a Deus. Um voto é um compromisso que você faz. Lembra quando você, para ser batizado, prepararam você e você disse, né? Olha, eu vou servir o Senhor, vou fazer ter uma vida santa. Você fez vários propósitos, mas cumpre os votos que você fez. Quando você casou, vocês dois fizeram votos. Eu falei com a Renata aqueles votos. Renata, fiz os votos de amar-te, querer-te, na saúde, na enfermidade, em riqueza, na pobreza. Falando até hoje, Deus se agrada. Os votos é para você lembrar. Quando você lê o texto, quando a Deus fizer algum voto, não tardes em cumpri-lo. Muitas vezes você está até com a sua vida financeira confusa. O Senhor disse, olha, eu nunca vi meu servo desamparar, nem sua descendência mendigar o pão. Honre o Senhor, não é fazendo troca não. Semeie. Nós aqui em Lagoinha queremos chegar aos confins da terra levando o nome do Senhor. E estamos indo. Cada semana nasce uma ou duas igrejas. Como explicar isso? Através da sua vida. Diz aqui, porque Deus não se agrada de tolo. Tolos, cumprem o voto que você fez. Isaías 53, 10. Eu vou ler aqui com ele só para vocês. Cadê o moço? Todavia ao Senhor agradou moê-lo, fazendo enfermar. Quando der ele a sua alma como oferta pelo pecado, verá a sua posteridade, prolongará os seus dias, e a vontade do Senhor prosperará nas suas mãos. Ao Senhor agradou moê-lo, fazendo-o enfermar. Ali é Jesus. Vamos viver assim.